Sem muito mistério nem enrolação, eu vou te mostrar 10 produtos, 10 lançamentos de produtos veganos aqui no Brasil. E para começar, eu vou falar de um chantilly vegano, olha só, um produto que não tem muito no mercado, hein? Na verdade, eu não conheço nenhum, conheci esse agora, que é a Clean Foods lançou, que é um chantilly vegano de coco. E ele já vem pronto naquelas embalagens spray, é só você abrir e colocar em cima do café ou em cima de algum doce. Pelo que eu andei pesquisando aí na internet, ele custa por volta de 35 reais. Um chantilly com o mesmo peso, a Mesma quantidade de outra marca, efeito de leite de vaca, tá na faixa dos 20 e poucos reais. Então é mais caro, mas não é tão mais caro assim também, né? Então, sei lá, a sadia ampliou a linha VegTal, colocou agora almôndegas 100% vegetais. Eles já tinham também um hambúrguer lá e continua esse hambúrguer, só que agora com embalagem diferente. Lembrando que não é toda a linha VegTal que é vegana, as tortas que eles têm nessa linha têm derivados de leite e ovo. A Fisher Price, que é uma marca que comumente aí faz brinquedos para crianças, agora ela lançou uma linha com shampoo, condicionador e sabonete líquido para bebês e a linha é inteiramente vegana. Inclusive eles me mandaram também mandaram para minha filha para Serena e a gente tá usando lá é bem natural assim 90 e tantos por cento de, de ingredientes naturais. Achei bem legal porque a marca Fisher Price realmente faz bons brinquedos para bebês. Então agora tem uma linha vegana aí de produtos para o cabelinho do bebê. A Reebok lançou recentemente um tênis de alta performance vegano, tênis de alta performance de corrida, de treinos e tal, né? Quem usa sabe que realmente é de 500 para cima, então a empresa promete que esse tênis tem alta tecnologia, mas sem usar nada de origem animal. E a Rimsa, que é uma marca de calçados aí bastante conhecida dos veganos, né? uma empresa brasileira de franca que já nasceu vegano, ele só tem produtos veganos. Eles estão lançando agora uma nova coleção com diversos calçados. E para destacar aqui, eu escolhi um tênis de corrida também de alta performance chamado Wave Trainer. A empresa diz que ele é feito com materiais super leves, tem acabamento de a mursa vegana que eles desenvolveram e ele tem aquele telado de algodão clássico desse tipo de calçado para o pé respirar melhor. E lá no site da Rimsa você encontra esse tênis aí na faixa dos 400 reais. A marca de cosméticos Ox lançou uma linha chamada Ox Plants que é uma linha, como o nome sugere, aí de produtos à base de plantas e vem escrito bem na frente que é vegano. Uma curiosidade que essa Ox, né? A palavra Ox, na verdade, em inglês quer dizer boi e a Ox pertence ao grupo da JBS. Olha que curioso. E agora estão lançando aí produtos veganos, né? Que, que bom. Tomara que se torne uma empresa totalmente vegana. Boi, plantas, né? O nome da linha. Mas só tem plantas, segundo a empresa. E a empresa vegana de substitutos lácteos básico acaba de lançar um parmesão em formato de triângulo que ele vem bem duro mesmo com parmesão tradicional para você ralar em cima de massas ou outros pratos que você queira. E a básico também lançou um queijo cheddar em embalagem para você ter na sua casa para você fazer sanduíche e tudo mais. E outra empresa muito conhecida dos veganos é a Super Bom, que continua na sua caminhada aí para lançar apenas produtos veganos. A empresa em si não é totalmente vegana, mas eles têm lançado bastante produto vegano. E agora eles ampliaram o seu catálogo de carnes vegetais com almôndegas e também carne moída, né, que simula bastante aí a carne moída. Animal. E a empresa Fujini mudou a fórmula do produto Amendocrine. O produto Amendocrê é uma pasta de amendoim que está no mercado brasileiro aí há mais de 40 anos e na versão anterior ele tinha mel, né? Então o amendocrine não era vegano, agora é. Eles tiraram o mel da fórmula e colocaram lá um selo vegano da sociedade vegetariana brasileira na frente da embalagem. Então é um produto vegano e certificado também. Então, se você achar o amendocrêm na sua cidade, veja se na frente da embalagem tem o selinho aí da SVB. Se tiver, o produto é vegano mesmo. E aí, gostou desses lançamentos? Eu falei que não ia ter enrolação, né? Não enrolei em nada. Então, por favor, curta aí, inscreva-se no canal também. E em breve eu volto com um novo vídeo aqui. Um grande abraço. Tchau.